Tá aí, Matão, ó. Chegando o final do ano, Matão. Tô quase sem fala, cara. Acha? Muita gritaria no Natal. Nossa, que Natal bom, hein, meu? Rapaz. Que delícia, viu? Com coavite pra lá, com coavite pra cá, coavite dos lados, pra frente. Deus me livre. Aí é bom demais, viu? E tá chegando agora, dia de ano também, né? Também. E a festa de novo. Aqui é só festa, aí, Tá Matão. certo. Ela, em nome de... Em nome da loteadora Alice, em nome da Disrol Rolamentos, em nome também de Telhaço Maringá, Farmácia Montreal, Macarrão Bortolini, Dallas Motel e... Ah lá, Dallas, já acordaram lá. Tubo de Concreto Santa Fé, Martimac e Restaurante Cabana. Nesse final de ano agora, festa total lá, hein? E agora, do começo também, né? Lá todo... Sabe que durante a semana... Tá aberto, né, Matão? Sei, claro. Para almoço. Claro. E domingo também, né? Sem de dúvida sábado nenhuma. especial, domingo melhor ainda. Restaurante Cabana, aonde que é, Matão? Aqui em Sarandi, no Sinaleiro Central de Sarandi. Você chega no sinaleiro, sai à direita e anda na beirada da rodovia, 20 metros. É ali, ó. Ali, ó. Restaurante Tá Cabana, hein? Mas, afinal de contas, com este abraço todo, vai o nosso bom dia para você de todo lugar do planeta através da internet. Porque tá no ar. É o Som da Terra. Um Som da Terra especial hoje, hein? Falar nisso... Nós trabalhamos, né, Matão? Agora o povo aqui não trabalha, viu? Nós, é costume, já há mais de 20 anos, Nick Matão faz no final do ano e no começo do ano novo um programa especial com os melhores momentos do passado, deste ano que ora se finda. Então é com esse espírito que nós começamos e terminamos o programa para você ouvir o que houve de melhor na nossa música. Portanto, especialíssimo o programa de hoje. Você não vai ouvir muito falar, mas é cantar aqui. Conversa é só nós. Você vai ver só Conversa é só nós. Tagarela aqui, ó. Tagarela. Começando com quem, Matão? Nós começamos bem um pessoal de Londrina que passou por aqui várias vezes e deixou saudade. Vamos matá-la agora. Alcino Alves e Rocha, que canta a música A Primeira Mulher. É isso aí. Juro que pensei, ela vai morrer de tanta saudade. Não foi bem assim, foi pior pra mim, pois deixei ali minha felicidade. Ela não ligou, não me procurou, sofreu e chorou de cabeça erguida. O meu novo amor não me deu valor, aprendi com a dor que ela é minha vida. Hoje aqui distante, sem esposa, sem amante, não posso voltar. Ela não me quer, tento disfarçar, mas na realidade eu morro de saudade da primeira mulher.
cabeça erguida. O meu novo amor não me deu valor, aprendi com a dor que ela é minha vida. Hoje aqui distante, sem esposa, sem amante, não posso voltar. Ela não me quer, tento disfarçar, mas na realidade eu morro de saudade da primeira mulher. Tento disfarçar, mas na realidade eu morro de saudade da primeira mulher. Aí, Natal, você viu que gostou, musical? né? Você muito viu só? boa mesmo, viu? Uma música lindíssima, sucesso em todo o Brasil. Eles cantam mais para nós daqui a pouquinho. Em nome de Disrol Rolamentos. Afinal de contas, o pessoal lá da Disrol Rolamentos, seu Almeida, seu Carlos, todo o pessoal da Disrol, nós queremos agradecer pelo prestígio do programa Som da Terra durante este ano que hora termina. E agradecer de coração o companheirismo que esteve conosco durante este ano. E lembrando... E o ano que vem... Também, junto, né? De novo. Claro. E lembrando que a Disrol tem o estacionamento próprio, tem tudo que você precisar para a sua indústria, o seu comércio, enrolamento, É tudo isso rodízio, que você está vendo tudo, aí, tudo. E mais quanto, Matão? 38 mil itens. É, Disrol, você virou uma potência mesmo aqui em Maringá, viu? Ela está na Avenida Brasil, 4.813, estacionamento próprio, repito, ao lado da Somaco. O telefone é 32628828. E vamos em frente. Restaurante Cabana, hein? Lembrando Comida. que daqui a pouquinho tem almoço lá, Tá hein? certo. Bom, a outra... E se a casa cair? Deixa que caia. Se a casa cair, que se dane. De novo é o Ciro e o Rocha, vamos nessa. Vamos lá. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. Trabalho duro pra dar tudo que ela quer, mas ela nunca dá valor no que eu faço. Carro de luxo, joias caras dei pra ela. Foge de mim quando eu quero um abraço. Fazer amor ela não quer nem saber. Já não aguento essa falta de carinho. Hoje eu quero uma mulher pra me amar. Custe o preço que custar, eu não vou dormir sozinho. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. Se lá em casa estou sendo mal amado, sou obrigado a buscar amor lá fora. Se a mulher que eu amo não me quer, eu vou aonde tem muitas que me adoram. Por uma noite ela vai ficar sozinha. Volto pra casa quando amanhecer o dia. E no instante que ela me perguntar, a verdade eu vou contar que eu dormi na putaria. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia. E se a casa cair? Deixa que caia, hoje eu vou amanhecer na gandaia.
A casa caiu. Aqui não cai, né, Matão? Aqui não. De jeito nenhum. Sabe por quê? Porque aqui tem Coavite. Opa, o Coavite. Dá impulso, né? Esse final de ano aqui, rapaz, o que tá indo de Coavite, viu? Você imagina nesse Natal que passou. Lá no restaurante Cabana tem, lá na Madeira Pura também tem, lá do Osmar. Opa. Tem Coavite também, viu? Sem dúvida. Vamos em frente então, programa especial, repetindo boas músicas, de novo, o Alcino Alves e Rocha. Que vem mesmo? A Solteirona. Solteirona, vamos lá. Vai. Olha a solteirona aí, gente. Solteirona se cansou de viver sozinha, agora está querendo se apaixonar. Não quer mais viver sofrendo de solidão. Solteirona tá doidinha pra se casar. Eu também estou sozinho, sem ninguém. O meu pobre coração também não tem dona. Esta noite eu não quero ficar sozinho. Quero ganhar os carinhos da solteirona. Solteirona, bonitona, gostosona, maravilha, que loucura de mulher. Cachorrona, potrancona, mulherona, vem em mim, morena, que eu estou afim. Faz de mim o que quiser. Vem em mim, solteirona, que eu tô facinho, facinho. Rasga o fole, sanfoneiro. Solteirona tá querendo fazer amor. Solteirona quer um homem pra namorar. Se você quiser eu quero, sou todo seu. Solteirona tô doidinho pra me casar. Solteirona faz o tipo misteriosa. Desse jeito qualquer homem se apaixona. Eu brigo, bato e apanho por causa dela, mas eu quero ser o homem da solteirona. Solteirona, bonitona, gostosona, maravilha, que loucura de mulher. Cachorrona, potrancona, mulherona, vem em mim, morena, que eu estou afim. Faz de mim o que quiser. Solteirona, bonitona, gostosona, maravilha, que loucura de mulher. Cachorrona, potrancona, mulherona, vem em mim, morena, que eu estou afim. Faz de mim o que quiser. A solteirona ficou solteira. Queremos lembrar que essas músicas do Alcino Alves e Rocha, que já apresentamos, também faz parte de CDs da dupla. Está à venda aí pela internet ou no telefone que apareceu. Enfim, CDs que merece ter um no seu carro ou na sua casa. É bom demais, né, Matão? Falando em bom demais, me lembrei do Coavite, Matão. De novo? Aquele vinho Coavite. Isso sabe? encalacrou na cabeça já. Ué. Você sabe que... Vamos mostrar ele aí, ó. Ixi! A indústria lá, a vinícola, né? Lá em Marialva. Olha aí que beleza. Olha lá, Matão. Opa. Os tonéis lá, cheio. Quando eu vou lá, Matão, quase que eu caio lá dentro. É bom demais. Pega da tordeirinha lá, já, viu? É um vinho puro, é um vinho... O conservante dele, ele me falou essa semana... que o conservante é o dele mesmo, não inventa nada não, tá viu? Vendo? Olha lá, as garrafas, hoje é lá aqui. O garrafão. Garrafa, tem tudo. Teu suave, teu seco, teu branco, teu rosé, tem tudo. O que você quiser tem lá. Que bacana. Esse daí não faz mal não, viu, Matão? Eu sei. Ela, o dono lá também, o dono da cooperativa lá, o diretor lá, o Zé Finger.
Um abraço. Olha lá, Matão, caindo lá umas gotas lá. Dá vontade de ir lá carcar uma. Pimenta falou, por que não cai na minha boca? Vai, cai. É só querer. Tá bom. Ó, o Coavite, para você que vai adquirir, você quer ir lá tomar um vinho direto lá da fonte? Aquele cacho de uva de Marialva aí, da entrada de Marialva, fica em frente aí, ó. Tem uma plaquinha lá, você segue, Coavite. Acabou. Lá você encontra o Salvador lá, ó. Você viu o telefone dele aí também, né? É. Você chega lá, vai lá, toma um vinho tranquilo, ele vai te explicar o que é vinho bom. Saúde, Purinho. vinho é saúde. Saúde, isso mesmo. Um minutinho para os nossos comerciais. Já vem mais. E tomemos.